Então, nossa atenção para o Gilberto. Ninguém. Hoje, olha só, vai ser diferente, tá? Eu peço, inclusive, o concurso da paciência de vocês. Por que, que vai ser diferente? Quando nós fizemos 80 anos, eu e o Gilson, nós fizemos uma palestra, eu e ele, poesias. Então, eu me lembrei como ele faria mais alguns anos, agora, quinta-feira. Então, eu me lembrei da gente fazer juntos, ele no plano espiritual e a Paula, que é filha dele, que está no caminho da oratória, no trabalho, já está firme no trabalho, entre outras, a Luciana também. Eu me lembrei da Paula representar ele e fazer a palestra. É claro que a Paula não está nervosa, quer dizer, não está pouco nervosa, ela está muito nervosa, o que é natural. Mas, olha só, do alto da tribuna, acelerado é o coração. Da minha filha, que dedicada, me faz chorar de emoção. Gilson Bordalo, não precisa ficar nervosa, estarei com você. Quem deu essa mensagem não sabia que a Paula ia ficar ali, tá? Bom, então, vocês imaginem, quer dizer, eu e o meu pai e a minha mãe esperarem um filho de 9 meses e chegarem 2 de 7. A confusão que foi. Naquela palavra não existia nem, naquela época, não existia nem o termo prematuro. Não existia. Então, e olha, foi a primeira preocupação que o Gilson deu ao meu pai. A primeira. Eu não. Porque eu nasci primeiro. E ele, porque eu sempre fui afobado, aquela coisa, sou até hoje, mas hoje eu sou menos afobado. E com 7 meses, né? Ele nasceu 45 minutos depois. Imagina! Primeiro sofrimento para minha mãe e primeira preocupação para o meu pai. Porque quando eu nasci, o médico botou a cara do lado de fora e falou assim: tem outro. Aí o meu pai, pá, desmaiou. Então a coisa começou por ali. Depois a gente, graças a Deus, foram 80 anos de amizade, juntos, e depois aqui da doutrina, 60 anos falando de doutrina espírita, do centro, e a gente tinha as nossas brigas, as nossas confusões, mas até os 14, 15 anos, depois nós não brigamos mais. Vejam, nós não brigamos mais, discutimos aqui por causa do centro, alguma coisa, mas não brigamos. Então, nós vamos falar de poesia um pouco, né? Que ele gostava muito, né? Que o meu, eu também, né? Vamos falar de poesia que em rimas se desfia. Poesia que vem da alma, que excita e acalma. Isso foi um poeta que disse. E Emmanuel disse o seguinte: que a poesia será sempre uma das mais belas e autênticas manifestações do espírito humano. E completa afirmando que os poetas de todo o mundo e de todos os tempos têm-na convertido em instrumento de construção de um mundo do encantamento. Olha só que beleza. Então, uma trova que ele gostava muito, Gilson. Olha, eu, se fizesse essa prova, eu acho que eu pagava a minha encarnação. Meu lenço na despedida, tu não viste em movimento. Lenço molhado, querida, não pode agitar-se ao vento. Olha que beleza. Carlos Guimarães é o poeta. E nós tivemos lá aquela... Olha, nós fomos muito felizes na nossa infância, saudável. Nas férias a gente ia para... Onde eu aprendi a amar a natureza, eu e ele, a gente ia para Vera Cruz, um distrito de Miguel Pereira. Mas eu era um pouco mais levado do que ele, né? Quer dizer, um pouco só mais levado. Eu é que tomava a iniciativa. E nós morávamos na Capitão Menezes, ali na Praça Seca, e tinha era subida, tinha um morro naquela época, eram pessoas, a maioria das senhoras que moravam ali eram faxineiras, trabalhavam nas casas, na vizinhança.
Então, as moças, assim, olha só, eu vou contar isso até um pouco envergonhado, viu? As moças iam apanhar água na padaria que era na esquina, Capitão Benício com Cândido Benício. E a moça pegou uma lata d'água, e não é que eu empurrei ela para cair com a lata? E ela era mais velha do que eu, tinha uns 14 anos, 15, e ela correu atrás de mim, mas eu corri mais rápido, entrei dentro de casa, e no dia seguinte o Gilson entrou reclamando que tomou uma surra de vara de galho, que era para mim. A surra era para mim, gente, olha só. Pô, você devia ter me avisado, meu Deus, que fez aquilo. Eu fiquei com remorso. Mas eu fiquei com remorso até me tornar espírita. Porque depois eu vi que ninguém apanha sem merecer. Aí depois eu não fiquei mais com remorso. Bom, gente, isso aí é um caos que eu arrumei para me aliviar. Hein? Consolação. Então, aí, quando ele se formou em odontologia, e os primeiros clientes, a Paula pode dizer isso, são os vizinhos. Os vizinhos que vão. Então, eu como eu era parecido com ele, né? Então, uma senhora chegou um dia, Gilson, esse dente aqui, eu digo, não sou o Gilson, para com isso, mas esse dente aqui, aí mostrou o dente. Aí, como eu sabia o horário dele, eu digo, vai terça-feira, 2 horas. Aí, de noite, o Gilberto, para com isso de marcar a consulta para mim, pomba. Quando tu marcar, pelo menos me avisa. O dia, e eu marcava a consulta, mandava ele até para ajudar ele, eu estava marcando, envolvendo ele. Né? E então é isso. Um outro também, uma vez, eu nunca recebi nenhum dinheiro que era para ele. Né? Uma vez eu estava na plataforma, em Cascadura, esperando o trem, eu estava com pouco dinheiro, o Flamengo tinha perdido, quer dizer, tudo contra, né? E então eu estava no banco, em um lugar apertado, uma pessoa, um senhor chegou e sentou, e aquilo me aborreceu, e eu fui para a beira da plataforma. Quando eu fui para a beira da plataforma, eu só vejo aquilo assim, bater no meu ombro. Doutor, eu estou lhe devendo, mas vou pagar. Era um cliente dele, imagina. Olha, eu tive que mostrar a identidade para provar que eu não era o Gilson. E aí eu, para consolar o homem, digo, ele fala do seu nome, eu lhe conheço de nome, ele costuma falar do seu nome, que o senhor é um bom cliente, fica tranquilo. Eu não sei se o homem aceitou muito não, mas eu falei, né? Bom, então é isso. Então agora, Paulo, o que você tem aí a dizer? Diz aí para nós. Boa noite a todos. Eu peço paciência, porque eu realmente estou nervosa, ele não estava brincando. Mas quando o tio Gilberto me propôs essa dobradinha aqui, né, me veio na cabeça as lembranças da nossa infância, que eram muitas, né? A gente já falou até aqui numa reunião de quarta-feira. Diz quantos filhos? Seis filhos. Quatro meninas. Então imagina ele vivendo entre 5 mulheres, 6 com a mãe, não é fácil, né? 4 meninas, 2 meninos caçulas, e a gente fazia o culto toda semana lá em casa. O culto no lar era religioso. Só que ele falava assim para a gente, daqui a 10 minutos nós vamos fazer o culto. Parece que baixava uma coisa, aparecia um vendaval, a gente corria, a gente berrava, a gente dava gargalhada, a gente dava cambalhota, porque a gente era pequena, era criança, né? E ele e os meus irmãos corriam e se jogavam numas almofadas que paravam assim com o nariz a 1 centímetro de uma parede de vidro. Ele pensava, essas crianças vão se arrebentar qualquer dia, vou ter que costurar a cabeça, enfim. E teve uma vez que ele começou o culto desse jeito, morrendo de dor de cabeça, ele estava. Aí ele pensou assim, não é possível que tenha um espírito bom aqui. Não vai ter, com essas crianças correndo, berrando, não vai ter um espírito bom aqui. A minha prece sai da minha boca, sobe um pouquinho, faz uma curva, deve cair ali no quintal, em cima do cachorro. Não vai para o alto a minha prece. Ele terminava o culto, muitas vezes, com o chinelo na mão. Para ele poder fazer a prece final, ele pegava o chinelo e ameaçava a gente sentar para fazer a prece. Era assim. E nesse dia que ele pensou isso,
Ele começou com aquela dor de cabeça, foi o culto daquele jeito, prece com chinelo, aquela coisa, e quando acabou o culto ele não tinha mais dor de cabeça, nenhuma. Então, quer dizer, aquilo para ele foi uma resposta. Tipo assim, vamos seguir, mesmo com toda a diversidade, nós vamos seguir educando essas crianças na doutrina, coisa difícil, né? E aí eu lembrei daquele caso do Chico, do livro Lembranças de Grandes Lições, de César Carneiro de Souza, que o Chico fala que, quando a gente desencarna e vai reencarnar, que a gente quer reencarnar para virar espírito de luz, né? Para virar pessoa bondosa, iluminada, maravilha. E que aí os mentores nossos perguntam, você realmente quer virar um espírito de luz? Você quer ser uma pessoa boa, fazer o bem sem esperar nada em troca? Você quer adquirir paz? Você quer ser uma pessoa paciente, tolerante? Você quer? A gente fala, nós queremos. Então, nós vamos te ajudar. Você vai descer, você vai reencarnar e você vai arrumar uma família. Você vai ser pai, você vai ser mãe, marido, esposa, cunhado, sogra, tio, sobrinho. Você vai arrumar uma família, que você vai testar tudo isso que você está pedindo. É dentro de casa, né? Então, o que eu gostaria de lembrar que seria é seu aniversário também. Quinta-feira não é só aniversário dele. Seria dele, também é seu. Então, eu vou encerrar essa partezinha com uma trova em sua homenagem também, tá, tio? Quem faz sempre o bem que pode e no dever não se atrasa, acha a senda para Deus dentro da própria casa. De Cornélio Pires. Não tem mais nada para dizer? Daqui a pouco. Pode continuar com a sua parte. Bom, eu faço aniversário, mas eu vou pedir uma coisa. Quem pensar, eu não preciso, mas quem pensar e me dar um presente, eu não aceito lenço, meia e cueca, porque é coisa para velho. É coisa para velho, então não aceito. É, porque o velho a pessoa não precisa nem pensar nada. Dá um par de meia a ele. Dá uma caixa de lenço. Uma brincadeira, gente. Bom, mas ó, um ponto significativo agora. Significativo do culto no lar que muito espírita de carteirinha não faz. Não faz. Com todo o problema, o que aconteceu com a dor de cabeça? Passou. Então é a prova cabal. E o Gilson era radical nisso. Quantas vezes ele pegou o chinelo para vocês irem para o culto? Quer dizer, então é aquela história. Quem participa do meu pirão, participa da minha religião. Não tem essa de, não tinha essa de não vir ao centro na aula de evangelização. Tanto ele quanto eu. Eu tenho dois filhos, ele tinha seis, poxa. Mas eu, até os 14 anos, eles foram obrigados a vir à aula de evangelização. E vinha, não tinha, eles sabiam que não adiantava arrumar desculpa. Vinha. Então, vejam, hoje a semente, uma mora no recreio, o outro também mora no recreio, mas a semente está plantada do Espiritismo, graças a Deus, na cabeça deles. E hoje, que a época é diferente, os anseios são muitos, os desafios, porque outro dia uma médium disse para mim o seguinte, olha, eu estava em casa, mas como eu estava cansada, eu não vim à reunião mediúnica. Mas o que é que tem? Eu fiquei em casa rezando e lendo o Evangelho, é a mesma coisa. Eu disse, não vai me perdoar, mas não é não. Porque embora orar e fazer prece seja uma obra boa, mas a obra dela principal seria o compromisso mediúnico que ela possuía. Então não tem assim o exemplo do Gilson, marcava porque era obrigado a vir, e tinha até umas coisas que aconteceram depois que a Paula vai contar, quando os três, aquela coisa que ele foi, não é aquele jeito. Então, no início, nós ficávamos muito empolgados da doutrina. Olha, eu às vezes praticava o esporte e quando casei, ninguém é perfeito, né? A gente casa e aí eu parei de jogar aquilo tudo
E quando eu ia jogar de novo, no dia seguinte eu tinha dores musculares. Todo mundo, eu acho que quando para, quando volta, tem dores musculares. Olha, a gente, uma vez nós fomos ajudar um senhor que tinha uma obra de especial lá no Rio Grande, lá dentro. Nós carregamos moirões, eu e a equipe toda que se tornou a fundadora do centro. E mais o seu João, o pai do João, que foi o grande precursor que nos iniciou no gosto de fazer a caridade. Ele subia o morro com a gente para levar a bolsa, para levar dar passe, e todo domingo nós íamos aos hospitais visitar. Quer dizer, ele nos iniciou no campo da caridade. Por quê? Porque era amigo do Chico. Recebeu mensagem de Emmanuel, ele. Ele era amigo de Chico, o pai do João Carlos, que foi o fundador do centro. Então a gente ia, no dia seguinte, eu digo, ah, não vou trabalhar, a dor muscular vai... Não sentia nenhuma dor. Estou dizendo isso para estimular as pessoas que querem trabalhar, mas bota dificuldade, bota obstáculo, amanhã não sei, não posso, é tarde. Olha, um dia nós estávamos atendendo uma criatura obsidiada na casa do seu João, pai do João, 2:30 da manhã. Então o espírito, por ele incorporado, disse o seguinte: olha, vocês vão acordar amanhã como se tivessem dormido 8 horas. Porque eu estava preocupado, talvez até para me responder. Porque eu tinha que chegar na cidade às 8 da manhã. Eu acordava às 6, saía de casa às 7. Vocês amanhã vão acordar como se estivessem dormindo 8 horas. Eu ficava, aquilo me maravilhava, porque eu realmente acordei como se tivesse dormido 8 horas. E em Uberaba era pior, porque a gente ficava até 3:30, 4 horas da manhã, preparando aquilo, a bolsa básica para 10 mil pessoas, que eram as 3 distribuições anuais que o Chico fazia, em homenagem, inclusive, em agosto, ao doutor Bezerra de Menezes, e a gente ficava até 3:30, 4 da manhã. O Chico dizia, Lalita, a mãe da Ana Lúcia, sogra do Gilson, que era grande amiga dele, chega 8 horas no centro para a gente fazer um culto, uma prece. 4 da manhã, a gente acordava às 6:30, 7, como se tivesse dormido 8 horas. Então, gente, tudo isso maravilhou a gente. Tudo isso nos deu força. Então, eu um dia nós estávamos lá em Veracruz, onde eu falei, onde nós passávamos as nossas férias de escolares. Veracruz era um distrito de Miguel Pereira, onde eu aprendi a amar a natureza. Então, tinha um cavalo doente, eu e o Gilson, no início, né, e o Gilson já recebia uma influenciação ostensiva do espírito, ele era médio de incorporação. Eu digo, Gilson, vamos dar passe no cavalo, vamos dar passe, vamos fazer uma prece por ele. O cavalo estava deitado, doente, não. Eu sei que nós fizemos uma prece, ele praticamente incorporado, deu passe no cavalo, o cavalo gesticulou a cabeça, mexeu, deu, relinchou e logo depois ele morreu. Não. Eu não sei, naturalmente é o que estava faltando para ele se liberar, não é? Então era assim, um dia eu tinha uma cachorra, nós tínhamos uma cachorra que, Diana, era uma cachorra puro sangue, pastor alemão. E o Gilson, aquela bondade, vira-lata nada, vira-lata. E o Gilson, com aquela bondade dele, uma vizinha tinha uma cachorra mestiça, um cachorro, vira-lata com policial. E pediu para levar para os dois casarem aquilo tudo. Um dia eu chego em casa, Gilson, cadê a Diana? Ah, eu levei para a dona fulana e tal. Não, aí eu fui lá, ó, dona fulana e tal, vai me desculpar, mas a Diana tem que voltar. Ah, mas o Gilson, aquele jeito dele, aquela bondade. Aí eu apanhei a cachorra de volta, levei a cachorra, veio molenga, veio toda mole, ficou num canto. Aquilo, eu acho que é, como é o nome, que dá assim, mal olhado, eu acho que foi mal olhado. A cachorra ficou no canto. Digo, Gil, só tu que arrumou isso, faz uma prece e dá um passe nela. Ele fez, deu a... Quando acabou de dar o passe, a cachorra levantou, sererepe, abanando o rabo e foi tocar a vida.
E a gente tinha tanta amizade que o Gilson, quando ela morreu, ela foi atropelada por um caminhão, às 10h30 da manhã, o Gilson estava na cidade, na faculdade, sentiu o cheiro característico da cachorra, exatamente na hora que ela morreu. Foi como se ela fosse se despedir dele, né? Então é isso, foi uma infância muito feliz, uma juventude com os amigos que depois nós formamos o centro, né? Então é isso. Bom, agora a Paula vai dizer mais alguma coisa. Bom, essa questão que você falou do jeito dele, ele tinha esse jeito mesmo. Quando a Rosana estava falando no comentário aqui que você ensina seus filhos, que sempre que alguém pedir ajuda, se você puder, ajude, porque talvez seja a última tentativa daquela pessoa, o meu pai sempre ajudava. Eu não estou falando isso porque sou filha, quem conheceu sabe. Ele ajudava, nem que fosse com uma prece. Quando ele não tinha nada para falar, ele abriu o evangelho. Vamos ver o que os espíritos têm para nos falar. Ele sempre era assim. E ele tinha tanta essa coisa na cabeça de ajudar os outros e tal, que às vezes ele esquecia das obrigações dele. Uma vez ele esqueceu eu e Lu aqui na porta do centro. Uma reunião de segunda-feira, a gente era pré-adolescente, 11, 12 anos. Aí ele falou assim, ó, eu parei o carro lá do outro lado da praça, eu volto, vou pegar o carro e venho buscar vocês. O centro fechado, já estava fechado, todo mundo tinha ido embora, tinham 4 pessoas aqui na calçada, ele foi pegar o carro e foi embora. Aí eu falei assim para a Lu, ele está fazendo uma pegadinha, ele está brincando, ele vai voltar pela rua de baixo, quer ver? Nada. Eu falei, Lu, ele esqueceu a gente. Aí um rapaz que morava na Praça Seca, a gente morava no Valqueire, o rapaz falou, o que aconteceu? Eu falei, meu pai esqueceu a gente. Não, esqueceu a gente, ele foi embora. Aí o rapaz levou a gente, naquela época não existia telefone celular. Aí o Vitor Hugo, que morava aqui no Gramado, foi para casa correndo e ligou. Minha mãe com os meninos pequenos, não vinha. Falou, Ana, o negócio é o seguinte, o Gilson vai chegar aí sem as meninas, mas fica tranquila que elas estão a caminho. Então a cabeça dele era tanto assim, doutrina, caridade, ajudar os outros, que ele esqueceu a gente. Mas a gente perdoou, né, Lu? A gente nem ligou. Mas essa questão de ajudar, de caridade, tem um livro, Relatos da Vida. Esse livro é do Chico, do Irmão X, o Espírito. Emmanuel que assina o prefácio desse livro. Emmanuel fala que nós, encarnados, temos uma ideia errônea de que eles, os espíritos mais evoluídos que nós, não precisam estudar. A gente acha que eles já sabem tudo. E ele diz que essa ideia é errônea, que eles estudam sim, eles precisam estudar, que eles se reúnem uma vez por semana com espíritos mais evoluídos, mais adiantados que eles. Ele diz ali que o conhecimento não passa por osmose, que eles têm a necessidade de discutir a doutrina, eles têm a necessidade de estudo, de troca de ideias. Está aí a importância dos cursos, que toda semana eles anunciam aqui, no começo, no final da reunião. É muito diferente você ler o Livro dos Espíritos sozinho na sua casa e você se matricular num curso de Livro dos Espíritos. Você vai trocar experiência, você vai trocar ideia. Então, ele diz que eles têm essa reunião uma vez na semana. E que essa reunião se trata, o assunto principal é o intercâmbio, essa ajuda que eles têm com a gente, o intercâmbio deles com os encarnados. E que eles reservam a hora final dessa reunião para conversar com espíritos que estão encarnados, que são levados durante o sono. Então, são espíritos selecionados para que seja uma conversa proveitosa, não seja uma conversa banal. Então, ele falou que teve uma vez que foi um rapaz que aqui do Rio de Janeiro, frequentava uma casa espírita, era um cara estudioso, inteligente, praticava caridade, bem assim, engajado na doutrina. E esse rapaz chegou, né, foi levado durante o sono, ele agradeceu muito a oportunidade de estar ali, e ele perguntou pelo Irmão X, isso foi em 1988. Ele perguntou por que o Irmão X não estava mais, tinha dado uma parada de mandar livros e mensagens.
E ele queria saber se eles poderiam aguardar novas mensagens. O irmão X estava na reunião, se apresentou para responder, agradeceu o interesse do rapaz e falou que momentaneamente ele tinha trocado a pena pela enxada de serviço, que ele não estava inativo. Ele estava participando ativamente da assistência e, com isso, ele estava se renovando. Mas que ele iria voltar a mandar mensagens se fosse se Jesus assim permitisse. E aí Emmanuel fala que no dia seguinte, o irmão X, que é Humberto de Campos, né, apresentou ao grupo uma pasta cheia de pergaminhos escritos, né, com passagens, casos e tal, e que desses casos foi feito esse livro, Relatos da Vida. Eu achei muito interessante essa passagem, porque fala que eles estão empenhados o tempo todo, os espíritos, eles se reúnem para estudar, eles trabalham, né? Então, isso serve de exemplo para nós. Agora é com você. Vai trabalhar. Tem agora mais é depois? Depois tem mais. Tem depois? Mais. Boa, mais. Boa. Não, não, não precisa não. Nós tivemos um amigo aqui, olha só como é que é importante o trabalho. Ele tinha uma profissão boa, família organizada, dinheiro, saúde. Aconteceu com ele o que André Luiz chama de circunstâncias reflexas. Está no livro Ação e Reação. Então, acontece o seguinte, André Luiz conta, se a criatura, aos 40 anos de idade, suicidou-se, depois de ele ter várias encarnações, isso o Chico confirmou, eu escutei ele dizer, o suicida só tem um corpo e uma encarnação. Você ia dizer isso? Não. Não. Uma encarnação normal, depois de ele ter várias encarnações prematuras, aborto, e no ventre, enfim, que não vinga, várias encarnações que não vingam, até ele valorizar o corpo. Palavras de Chico Xavier. Até que ele valorize o corpo. Então, a pessoa suicidou-se aos 40 anos de idade. Quando ele tem essa encarnação que ele já conseguiu reconquistar, quando chegar aos 40 anos de idade, todos aqueles sentimentos, seja por suicídio ou se ele matou alguém, todos aqueles sentimentos negativos voltam no mesmo momento, nesse fenômeno que André Luiz chama de circunstância reflexa. Então é a lei de justiça, gente, perfeita, absoluta, porque não é só o ato, é também o sentimento que levou ao ato. Então, se a criatura não tiver tido uma bagagem, um preparo evangélico, seja onde for, mas na evangelização espírita, no caso, ele retorna ao suicídio. Ou ele retorna até a fazer o mal feito. Palavras de André Luiz, em Ação e Reação. Então, o companheiro chegou para o Gilson e disse, olha, tinha tudo isso que eu falei, dinheiro, saúde, família organizada, emprego. Gilson, estou sentindo um vazio dentro de mim, e a vida para mim não tem mais sentido. Tem pessoas que já sentiram um vazio, não sente prazer em nada, parece que é um tédio, é uma vida vazia. É lá atrás, a raiz é lá para trás, quando não é uma pessoa inconformada ou que não aceita a vida que tem. Também tem isso. Não quer dizer que tudo seja lá de trás. E eu estou até pensando em me suicidar, o rapaz disse para o Gilson. O Gilson, na mesma hora, falou, ó, é um remédio. Olha, fulano, 8 horas, sábado, na porta do centro, nós estávamos começando a Vila Sabé. Começando a Vila Sabé. 8 horas na porta do centro. Aí pegou ele, botou no carro, fomos para a Vila Sabé. Aí a gente visitava as casas, dava passe e fazia o evangelho. Umas 20 ou 25 casas, talvez.
E ele está olhando, esse nosso companheiro está vendo as casas. Uma senhora, graças a Deus, vocês quando entraram aqui, eu ia me matar, porque meu marido me maltrata. Mas depois do espiritismo que vocês trouxeram, eu perdi essa vontade. Graças a Deus, ele está olhando tudo isso. Tinha um senhor que a casa dele, entre aspas, tinha uma casa de palafita lá, porque tinha um lago, era muito perto do rio ali, e alagado, e ele morava, ele dormia embaixo da palafita, que a dona deixava ele dormir, num pedaço de 2 metros por 1,5, talvez, era a casa dele. E naquele local, os filhos dormiam ali e às vezes urinavam em cima dele. Quer dizer, era a casa dele ali. Como é que vai, seu fulano? A gente passava. Ah, tudo bem, graças a Deus. Não se queixava da vida. Ele está vendo tudo isso. No final, o Gilson falou, fulano, faz a prece final. Olha, ele chorava compulsivamente. E na cabeça dele saiu o tédio, a hora vazia, saiu tudo. Porque, gente, é o trabalho. Olha aqui, o espírita não tem saída. Eu vou ler um pedacinho do Evangelho para confirmar as minhas palavras. E o Gilberto é muito radical, é fanático. Então, vamos ver. Eu guardei de cabeça e peguei aqui. Capítulo 22, 20. Capítulo 20 do Evangelho, item 4. Missão dos Espíritas. Eu só vou ler um pedacinho aqui. Porque depois vem coisa mais forte aqui que eu vou ler encerrando, né? É. Não mais vos assusteis, as línguas de fogo estão sobre as vossas cabeças. Prestem atenção, espíritas, é chegada a hora em que deveis sacrificar à sua propagação os vossos hábitos, os vossos trabalhos, as vossas ocupações fúteis. Ide e pregai. Eu vou repetir. É chegado, porque não sou eu que estou falando, é o espírito de Erasto, que era o mentor de Allan Kardec. É chegada a hora em que deveis sacrificar a sua propagação, os vossos hábitos, os vossos trabalhos, as vossas ocupações fúteis. Ide e pregai. Está escrito aqui no Evangelho. Bom, então, o que, que eu estava falando mesmo? Eu esqueci. Vou ter que voltar, começar do início. Ninguém riu, é porque eu já ouvi isso várias vezes. Bom, então, gente, porque é isso, é o trabalho que muda, né? E o nosso amigo já pensou, o Gil salvou um do suicídio pelo trabalho lá. O Chico, certa feita, ele tinha um cachorrinho que era todo paralítico, aquilo tudo. A hora que fosse, quando ele chegava, ele tinha que arrumar tudo, higienizar o negócio. Então, um dia o cachorro estava morrendo, a irmã falou, ó, seu cachorro está morrendo. Ele foi, ficou com pena, o cachorro estava esperando ele para morrer. Abanou o rabinho quando viu o Chico morrer. O Chico chorou muito, ele tinha ganho um xale com um tecido rico de uma senhora paulista, ele envolveu o cachorro chorando muito naquele xale, enterrou e tocou a vida. Aí 2 dias depois a irmã disse, ô Chico, ele não morreu de morte morrida, não. Ele morreu de morte matada. Foi a secretária fulana, com pena do Chico, matou o cachorro para ele não ter mais aquele trabalho. Aí o Chico ficou triste. Aí ele ficou triste. Gente, é um remédio para a gente tirar a mágoa do peito. Ó, quem tem mágoa, ressentimento por terceiros ou de si próprio, é um excelente remédio, tá? Vou citar agora. Que Emmanuel deu para o Chico. Aí o Chico ficou triste, Emmanuel disse, olha, o Chico tem que tirar essa mágoa do coração. Está atrapalhando o recurso mediúnico. O que, que eu faço? Você vai fazer o que nosso Senhor Jesus Cristo recomendou. Amar os inimigos. Mas como? O que, que eu faço? Eu não estou. Eu estou diferente com ela, mas eu não estou com raiva, não. Você vai saber uma coisa que ela precise, que ela goste, e você vai dar para ela. Então o Chico foi no comércio, com sacrifício, longas prestações, comprou uma máquina de costura, que era o sonho daquela senhora.
Quando ela encontrou o Chico, Chico, meu querido, meu amor, muito obrigado, Deus te pague. E o Chico viu sair um fecho de luz dos seus lábios, que veio direto ao coração, extinguiu a mágoa foi embora. Então esse é o remédio, gente, fazer o bem que a mágoa vai embora. Paula agora. Bom, como eles dois gostam muito do Chico, né? Com toda a razão. E o tio Gilberto sempre fala aquela frase interessante, que espírita de frente sofre, que espírita de frente não é mole. Não é muito fácil, não. É, esse livro, Chico, As Origens, do Elifas Alves, contam os casos do Chico no começo, né, em Pedro Leopoldo, muito interessantes. Que o pessoal em Pedro Leopoldo era muito católico, né? A Igreja Católica, naquela época, era muito presente, assim. E o Centro Espírita Luiz Gonzaga recebia o pessoal obsidiado, doente e tal. Eles melhoravam um pouco, sumiam. Então, quem fazia as reuniões de estudo eram poucas pessoas. O Chico, o irmão e tal. E teve uma vez que não tinha ninguém para fazer, só o Chico. Todo mundo teve problema, compromisso, viagem, doença, e só tinha ele. E ele pensou em não fazer. Aí Emmanuel apareceu e falou: você nem pense em se ausentar, você vai fazer a reunião. Ele falou: mas como eu vou fazer a reunião? Não tem ninguém. Aí Emmanuel falou: mas e nós? Nós precisamos ouvir o Evangelho para reduzir os nossos erros. E, além de nós, tem um monte de espírito aqui desencarnado, sofredor, que necessita ouvir o Evangelho. Então, você vai começar na hora certa e você não termine a reunião antes de 2 horas de estudo. E assim o Chico fez. E ele falou que... Tem uma outra passagem também. No mesmo mês que foi lançado o Parnaso, de Além Túmulo, primeiro livro que o Chico... com mensagens de poetas, né, psicografados, o padre Júlio Maria, de uma cidade de Manhumirim, 330 quilômetros de Pedro Leopoldo. Esse padre, ele escrevia para um jornal, tinha uma circulação boa no país inteiro. E ele falou que o Chico deveria ter pele de rinoceronte para caber em tantos espíritos. O Chico ficou chateadíssimo com esse comentário do padre, né? Foi uma alfinetada forte. E ele ficou até de cama. E aí Emmanuel vem com aquela classe de Emmanuel, né, que ele tem para bater, assim. Ele falou: Chico, se você não tem pele de rinoceronte, você precisa ter, para não cair com qualquer alfinetada que você leva, senão a sua caminhada mediúnica vai ficar muito difícil. Aí ele: mas e o brilho? E, né, aquela coisa, né? Não, meu, Jesus, que era Jesus, saiu da terra numa cruz. Você quer o quê? Uma carruagem para desfilar entre os homens? Levanta daí, vamos trabalhar. E assim o Chico foi. E eu posso encerrar a minha parte? Pode encerrar. Vai até encerrar. Então vou encerrar a minha parte. Sem problema nenhum. Bom, quando o tio Gilberto falou que a gente ia fazer uma pequena homenagem ao meu pai, é impossível não vir à nossa cabeça e ao nosso coração a palavra saudade, né? Então, me veio uma história de um médico oncologista, Rogério Brandão, vocês devem conhecer, do Hospital do Câncer de Pernambuco. Ele era oncologista da ala pediátrica. E ele disse que tinha uma criança, uma menina de 11 anos, que ela era assim, ela parecia um anjo no relato dele. Ela era muito forte. Quimioterapia, radioterapia, fura daqui, fura dali. E a menina estava sempre firme, de vez em quando chorava, mas ele sempre via uma firmeza no olhar dela. E teve um dia que o médico chegou na enfermaria e ela estava sozinha. Aí o médico perguntou, ele chamava ela de meu anjinho, cadê a sua mãe? Ela falou: ah, tio, a minha mãe foi lá fora para o corredor chorar escondido.
porque quando eu morrer ela vai sentir saudade. Ele achou assim tão madura a resposta dela. Aí ele falou, mas o que, que você imagina que seja a morte? Ela falou, tio, sabe quando a gente é pequeno, que a gente dorme na cama dos nossos pais? A gente acorda na nossa cama no dia seguinte? A morte é isso. Um dia eu vou dormir, de madrugada o meu pai vem me buscar e eu vou acordar na minha verdadeira casa, porque esse mundo não é para mim. Uma criança de 11 anos. O médico ficou, né, com aquela lágrima no olho, aquela emoção na garganta. E ele falou, a criança falou, e a minha mãe vai sentir saudade. O médico perguntou, mas o que você entende por saudade? Ela falou, tio, saudade é o amor que fica. Isso, que beleza. É o amor que fica. Então, para encerrar de vez, eu tenho aqui uma poesia sobre a saudade, que eu decorei, mas eu não sei, eu só consegui decorar uma, ele sabe 100 de cor. Eu mal decorei uma, eu não sei se eu vou conseguir falar inteira, mas vamos lá. Essa vai para você. Saudade, doce velhinha, que para nós se encaminha nas horas de solidão, e que, em nome do Senhor, suplica-nos com fervor uma migalha de pão. Último olhar dos que morrem, fitando os céus em que correm as nuvens em procissão. Lembranças da meninice, de uma mãe que nos seguisse como uma sombra no chão. Saudade, harmonia dolente, que geme dentro da gente em sussurros de oração. É como a mão de um filhinho que nos bate de mansinho às portas do coração. Saudade. Quando te avisto, eu sei que foi Jesus Cristo que te trouxe pela mão. É por isso que te entrego as lembranças que eu carrego no fundo do coração. Eu agradeço a paciência de vocês. Beleza. Minha saudade, coitada, sofrida como ninguém, mas já está acostumada a sofrer comigo também. Bom, muito linda essa. Depois você passa para mim, que eu preciso decorar, para treinar a cabeça. Bom, é. Oh. Bom, agora nós vamos ouvir coisa forte. Tá? No prefácio de Nosso Lar, Emmanuel diz o seguinte: o intercâmbio com o invisível é um movimento sagrado em função restauradora do cristianismo puro. Que ninguém, todavia, se descuide das necessidades próprias no lugar que ocupa pela vontade do Senhor. E ele continua. André Luiz vem contar a você, leitor amigo, que a maior surpresa da morte carnal é de nos colocar face a face com a própria consciência. Onde edificamos o céu, estacionamos no purgatório ou nos precipitamos ao abismo infernal. Vem lembrar que a terra é oficina sagrada, que ninguém a menosprezará sem conhecer o preço do terrível engano a que se submeteu o próprio coração. É assim, e ele conclui, que os espíritas que compreenderam a proposta espírita em toda a sua plenitude trabalham sem cessar na busca da própria renovação e na caridade. Bom, agora encerrando, no livro Cartas e Crônicas, de Humberto de Campos, ele comenta por que tanta autocensura nas comunicações dos desencarnados comunicantes. Fulano, que deixou a melhor ficha de serviço, volta a escrever, declarando que não agiu entre os homens como deveria. Cicrano, conhecido por elevado padrão de virtudes, regressa por vários médiuns a lastimar o tempo perdido. E continua Humberto de Campos.
os espíritas receberam tanta liberdade para a interpretação dos ensinamentos de Jesus que, sinceramente, não conheço neste mundo pessoas de fé mais favorecidas de raciocínio ante os problemas da vida e do universo. Carregando largos cabedais de conhecimento, é justo guardem eles a preocupação de realizar muito e sempre mais, a favor de tantos irmãos na Terra, detidos por ilusões e inibições no capítulo da crença. E aí ele conta. Conta-se que Kardec, quando reuniu os textos que das seria o Livro dos Espíritos, recolheu-se ao leito certa noite, impressionado com um sonho de Lutero que tomara notícias. O grande reformador acalentava a convicção de haver estado no paraíso colhendo informes em torno da felicidade celestial. Comovido codificador da doutrina espírita, durante o repouso, viu-se em singular desdobramento um enviado dos planos sublimes o transportou à nevoenta região onde gemiam milhares de entidades em sofrimento estarrecedor. Atônito, Kardec lembrou os tiranos da história. Jazem aqui os crucificadores de Jesus? Nenhum deles, disse o orientador, conquanto responsáveis desconheciam na essência o mal que praticavam. E os imperadores romanos? Interrogou Kardec. De certo padecerão nestes sítios aqueles suplícios que impuseram à humanidade. Nada disso. Homens da categoria de Tibério ou Calígula não possuíam a mínima noção de responsabilidade. Alguns deles, depois de estágios regenerativos na Terra, já se elevaram às esferas superiores. Acaso andarão presos nestes vales sombrios os algozes dos cristãos nos séculos primitivos dos evangelhos? De nenhum modo, disse o benfeitor. Os carrascos dos seguidores de Jesus nos dias apostólicos eram homens e mulheres quase selvagens, apesar das tintas de civilização que ostentavam. Kardec pensou nos conquistadores da antiguidade. Átila, Alarico I, Gengis Khan. Antes, todavia, que enunciasse nova pergunta, o mensageiro divino acrescentou, respondendo-lhe a pergunta mental. Não. Antes que Kardec acrescentou, temos junto de nós os que estavam no mundo plenamente educados, conquanto aos imperativos do bem e da verdade, e que fugiram deliberadamente da verdade e do bem, especialmente os cristãos infiéis de todas as épocas, perfeitos conhecedores da lição e do exemplo do Cristo, e que se entregaram ao mal por livre vontade. Chocado com a inesperada observação, Kardec regressou ao corpo e de imediato levantou e escreveu a pergunta que apresentaria na noite próxima ao exame dos benfeitores, dos mentores da obra em andamento e que figura como sendo a pergunta 642 do Livro dos Espíritos. Para agradar a Deus e assegurar a sua posição futura, bastará que o homem não pratique o mal? Não. Cumpre-lhe fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado bem. Muita paz a todos.